Calma, né? Imagina um site que rapidinho troca Bitcoin pra sacar dinheiro na lotérica. Na conta bancária. Além de pagar boletos e economizar muito. É K-Money, tá aqui embaixo. Olá, pessoal, meu nome é Ilana. Sejam bem-vindos ao canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance. Essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link pra se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Vamos ao vídeo. Meus amigos, o Axie Infinity se tornou o grande protagonista da nova onda de jogos blockchain, que trouxe um batalhão de gamers para o mundo das criptomoedas em 2021 e agora terá o desafio de se provar no ano que vem. Num curto espaço de tempo, o jogo saltou de 38 mil usuários ativos diariamente em abril para se aproximar de 3 milhões de jogadores em dezembro. Enquanto isso, o número de transações diárias na Ronin, a própria sidechain do jogo, se tornou 4 vezes maior do que o número de transações no Ethereum. Mas como será que o Axie Infinity pretende manter esses números crescendo e a economia do jogo girando, enquanto o preço do SLP, o token distribuído como recompensa aos jogadores, se afunda na pior cotação desde abril? Sendo assim, precisamos ver o que virá por aí. A implementação das lands no ecossistema do Axie Infinity é a atualização mais esperada pela comunidade nos últimos meses, e esses pequenos terrenos virtuais já estão à venda e movimentando cifras milionárias. As lands vão englobar um jogo à parte, também conhecido como Project Kingdom ou K, no qual os jogadores poderão usar seus X para construir bases, reunir recursos e competir uns com os outros pelo controle de Lunacia, o metaverso do Axie Infinity controlado pelos jogadores. Esse novo mundo virtual é composto por vários lotes de terreno tokenizado que usuários podem comprar, como The Sandbox e o Decentraland. O lançamento foi adiado para 2022 e ainda sem uma data determinada, segundo os desenvolvedores. E as novidades não param por aí, pessoal. Também estão trabalhando atualmente numa nova versão do jogo, chamada de Battle V2 ou Axie Infinity The Origin, onde o objetivo é permitir que pessoas possam experimentar o jogo de forma gratuita antes de comprar os NFTs necessários para entrar no jogo principal. Outro ponto nas projeções sobre o futuro do Axie Infinity diz respeito a mudanças da utilidade dos Axies. Nas novas versões que serão lançadas em breve, tanto no Land quanto no Battle V2, cada Axie terá valores e benefícios completamente diferentes dos atuais. A utilidade também vai mudar ou melhorar no futuro, que com a implantação desse novo mecanismo, os usuários poderão comprar melhorias ou power-ups para parte do corpo de seus personagens. A Sky Mavis, produtora de jogos que está por trás do Axie Infinity, revelou que vai criar um conselho de equilíbrio do jogo, composto por jogadores de primeira linha e de boa reputação e membros do estúdio. E esses poderão contribuir de forma direta na tomada de decisões e mudanças no jogo. Olha, pessoal, de tudo isso que está para acontecer, a possibilidade de jogar gratuitamente é o que eu acredito que mais vai dar certo e ajudar o crescimento da comunidade. Esse game levantou o mercado e definiu o caminho a ser trilhado nesse nicho. E não era para menos. Esse jogo é da Binance, que é uma das maiores corretoras de criptomoedas do mundo, da Samsung, maior fabricante de smartphones do mundo, e da Ubisoft, uma das maiores desenvolvedoras de games do mundo. E definitivamente, pessoal, essa galera não entra pra perder. Então eu não acredito que vão deixar esse jogo morrer. E imagina só se a Samsung decide colocar a versão gratuita do Axie Infinity baixado por padrão nos smartphones. Aí o negócio estoura.